Pessoal, 6 horas da manhã. Deu vontade de ficar dormindo mais tempo, mas eu acho que já dormimos bastante. E pelo visto, deu certo, porque eu dormi bem pra caramba, hein? Apesar de ter tido aquela chuvinha à noite, que assustou um pouco a gente. Aí depois ela parou, porque a barraca, ela na verdade não aguenta chuva. Mas foi uma noite bacana. A sensação é diferente de você estar dormindo no meio do mato, né? Assim parece que está totalmente isolado. Mas depois você se acostuma e acaba se tornando uma coisa até confortável e muito gostosa. É uma sensação totalmente diferente. Agora 6 horas, eu vou acender o foguinho ali e vou fazer um café. Que a Nilda ainda está dormindo. E depois, se der tempo, vou dar uma pescadinha na praia. Que na realidade a minha bateria do celular está acabando. Vamos ver se dá para filmar alguma coisa. Tá aí, pessoal, já fiz o foguinho, já vou fazer o café e vou colocar também o resto da carne que sobrou ontem pra gente comer com pão. Esse vai ser o nosso café da manhã. Que lugar gostoso pra caramba aqui, hein? À noite eu não vi barulho de nada, só o barulho do vento e do mar. Que é uma sensação maravilhosa e ajuda até você a dormir. Esse é um ambiente muito bom, muito gostoso para acampar. Colocamos a lona por cima por conta da chuva que deu, e o bacana é que não deu infiltração nenhuma, não tivemos problema. Estava pensando em ver o nascer do sol, na realidade, como já é 6 horas, já era para ter nascido. Provavelmente por conta daquelas nuvens não deu pra ver. Olha só quem acordou, pessoal. E aí, como é que foi sua noite de sono, mãe? Maravilhosa. Não, é sério mesmo. Pior que eu dormi bem. Achei que não ia conseguir dormir, dormi pra caramba. Também dormi bem. Nossa, no início foi uma sensação estranha, né? Parecia que ia entrar um rato ou uma cobra por ali, ó. Que ali a portinha tá rasgada. Aí eu fiquei acordado até umas 11 horas. Aí depois dormi, começou a chuva às 2. E só acordei agora às 6. Eu também dormi bem. Aí, ó. Já deixei o cafezinho preparado pra você, tá? Ó. A carne já aproveita, é uma delícia. Sim, tá muito boa essa carninha aí. Quem vai essa panela aqui hoje? Essa panela aí vai dar trabalho, hein? Nós vamos ver se tem que arrumar uma mesinha, né? Tá meio bagunçadinho. Então, agora é que a gente vai fazer a avaliação. O que precisou, na sua opinião? O que tá faltando, na verdade? A lâmpada, né? É, uma lâmpada de emergência a gente tem que comprar, né? Pelo menos aquela que fica de 4 a 7 horas. Pra pendurar numa árvore e deixar aqui pra noite. Ah, o zíper da barraca que tá com defeito, então tem que arrumar, porque senão entra pernilongo. Na verdade, a gente vai ter que comprar outra barraca, né? É, essa é emprestada. Essa é emprestada. Né? A gente não tem barraca. Pobre é uma coisa triste. O que mais? Ah. Panelas pequenas. É. Mas panelinha pequena, porque a gente só tem panela grande assim pra quebrar um galho. O que mais? Tá queimando a carne. Não, tá. Então. É. Então essas daí são as coisas que a gente tá vendo agora. Mas provavelmente vai ter mais coisas. Não precisa tantas coisas, né? Não, pra acampar coisas básicas mesmo. A não ser que você queira ficar muitos dias, né? Mas passar 1 ou 2 dias, esse é o básico do que você precisa. Pra dormir foi tranquilo, achei que não precisa, a gente não usou colchonete, não precisou. Verdade. Só até o solo bem plano. Tá certo que a gente deitou embaixo de uma areia bem fofa. Que tem as folhinhas e tem essas pinheiro, folhas. Que já é fofinho, né? Então não senti dor nas costas, senti nada. Foi até gostoso dormir assim. Foi. Olha a garça passeando lá. Muito bem. Então vamos tomar nosso café. A garça estava aqui e voou para lá. Que pena, queria ter pegado ela melhor. Então, ó, o rio, pelo visto, está começando a subir, pessoal. Bem devagarzinho, onde estava bem mais vazio. Não, onde estava mais cheio, mãe. Porque o cara ainda chegou aqui com o caiaque. Mas foi à tarde ainda, à noite ficou mais vazio. É, na realidade, pessoal, a gente quis acampar assim do lado do rio. E geralmente a gente vai fazer isso, porque a intenção nossa era tomar um banho, se lavar,
antes de dormir, até quando acordar. Só que aqui, se a gente entrar no barro, depois para sair, a gente acaba ficando mais sujo do que, quando entrou. É que geralmente esse rio é mais cheio, né? É, esse rio ele vem até aqui em cima. É. Mas hoje, infelizmente, não deu. Que pena. Poderia estar numa pousada, comendo um bolo, salame, queijo. E ó, tá tomando leite, um pedacinho de carne assada e pão, ó, no meio do mato. O que você prefere? Os dois, cada um no seu momento. Ah, cada um no seu momento. Esse aqui é um momento legal, né? É verdade. Mas é um momento especial, porque é totalmente diferente do que a gente geralmente vive, né? E vale a pena a experiência, hein? Então, daqui uns dias tem um novo acampamento, só que de uma forma muito mais organizada, podemos dizer assim. Em um lugar também bacana, igual esse daqui. É uma boa ideia. Pessoal, tô cortando a restinga aqui para poder chegar na praia. Tô levando a vara com o piteiro. E antes de ir embora, eu quero jogar um anzolzinho na praia ali para ver se pega um peixinho. Não quero pegar peixão, quero pegar peixinho, se divertir, tá? Tô sabendo, vai. Quem fica reclamando, não vai ter peixão, com certeza. Agora vamos ver se eu vou conseguir atravessar isso aqui. Olha lá o sol, pessoal. Que maravilha, delícia, hein? Já pensou acordar todo dia num lugar desse daqui e poder aproveitar todo esse visual? É claro que o tempo ajudou bastante, né? Não tá chovendo, não tá frio. Teve um horário da noite que os pernilongos atacaram. Aí a gente fechou tudo, foi tranquilo. Aham! Cheguei, pessoal. Olha aqui, ó. Que maravilha. Tá bem baixo, ó, a maré. Pessoal, o problema é que eu só tô com 9% da bateria. Eu vou ver o que dá pra mim filmar. Que provavelmente vai terminar a bateria já já. Vou tentar tirar uns 2 ou 3 corruptos para poder jogar o anzol. E já tem gente caminhando na praia aí, ó. Aproveitaram o nascer do sol. Essa parte aqui não é como lá no centro, no Boqueirão. A gente está em torno de uns 14 ou 15 quilômetros do Boqueirão aqui. Na direção do sul da ilha, né? Então é bem tranquila essa parte. Geralmente, à noite não houve barulho de gente, nem carro tinha passando na estrada. Em contraste, essas conchas aqui são boas. Aqueles molúsculos são ótimos para pescar. Buraco de corrupto tem muito. Mas vou chegar mais próximo da praia, porque ali eles ficam mais entre a água e a areia. Pessoal,
Cansei, hein? Procurei o corrupto, procurei o marisco. Tem bastante sinal, buraquinho, mas não consegui tirar nada. Então, o copteiro não tá puxando direito. A boacha acho que já secou e não tá prestando mais. É muito antigo isso aqui. Já foi até consertado antes. Então, acho que eu vou voltar para acampamento, pegar minhas coisas ali. E a gente vai se organizar para poder ir embora. E a gente já fez o nosso teste de acampar e deu certo. Então significa que a gente vai voltar. Da próxima vez vamos ficar pelo menos uns 2 dias para aproveitar bem os ambientes que a gente ficar. E depois de a gente sentir se vai dar certo o mesmo acampamento, eu vou passar para vocês o próximo projeto. Vamos lá. Então a gente está acampado aqui no meio, pessoal. Passar uma noite aí. Fica aqui do lado do mar. Ó. A água veio até aqui, ó. Subiu a maré. E à noite a gente ouvia o barulho bem alto. Pessoal, à noite é uma sensação diferente para quem nunca acampou. Eu nunca tinha acampado assim. Eu passei a noite já na beira de rio tudo, mas acampar mesmo assim no meio do mato, não. E a sensação é bem diferente, bem estranha. Você se sente deitado no meio de um lugar gigantesco, né? No meio do mato. Centralizado ali no meio, deitado. Ouvindo o barulho do vento, do mar. E é muito gostoso, hein? Com certeza logo logo eu me acostumo fazendo vários acampamentos por aí. Pessoal, estamos indo para a moto. Eu não filmei a desmontagem da barraca, porque eu tenho 3% da bateria do celular. A gente deixou a barraca lá no na lanchonete que tem ali. Eu vou ver se está aberto, eu dou uma carguinha no celular agora. Barraca não, deixei a moto, desculpa. Que é uma caminhadinha boa até chegar lá. Hã? Pra filmar a estrada? Chegamos na passarela. Nós somos chiques, chegamos na passarela, hein? Pensando que é pouca porcaria. Então, a gente passou por essa pontinha aqui, onde fica a lanchonete ou restaurante do Dalto, Daltinho, sei lá. Que é bem, pelo menos de dia aqui tem muita gente. Olha, o rio deu uma subidinha, hein? Olha o perigo. Fica atento aqui. Ó, deu uma subidinha mesmo. Um pouquinho mais dava pra tomar um banho, hein? É, esse foi o primeiro lugar de acampamento que a gente escolheu. Na verdade não ia ser aqui, ia ser na Ponta Norte. Mas acabamos vindo pra cá. E bom, gostamos pra caramba. Aqui a moto. Enquanto a gente organiza aqui, eu vou ver se o celular eu deixo carregando ali na lanchonete. Pelo menos pra filmar a nossa volta pra casa. Tava bravo comigo esse malandrinho, né? Seu safado. Não é que ele morder, né? Seu bobão. Nossa, quanto beija-flor, ó. Cheio de beija-flor, pessoal. E maracujá. Pena que as borboletas foram embora. Eram as borboletas preta e amarela. Acho que vai. É, ontem ele queria brincar com nós. Hoje ele tava brabo. Mas já tá se acalmando.